Mais um vídeo pra vocês no canal. Se inscreva no canal, deixa o like, curta, compartilha. Se não for inscrito, se inscreva, beleza, galera? É nóis, pode parar. Galera, hoje nós vamos fazer uma fogueira aqui rapidinho, vai ser todo mundo legal. Tá muito rápido. Porque faz tempo que nós não fazemos fogueira, né? Não era, Nayane, ele tá falando muito rápido. Ah, mas tem que falar rápido que nem um homem ferrado, tá ligado? Então, mas daqui a pouquinho o pessoal vai estar chegando, nós vamos fazer uma fogueirinha só. Na frente de casa mesmo, meu sobrinho hoje tá com uma macaca. Parou. Ó, não para quieto, tá ligado? Faz tempo que eu não gravo vídeo pra vocês, eu tô meio... Eu não gosto dessa música. Aí, olha que internet. Tá usando internet que essa internet que tá lendo. Ah. Então, galera, faz tempo que eu não gravo pra vocês. Faz tempo mesmo, faz o quê? Faz tempo, né? O último vídeo meu foi no cinema, caraca, hein? Você foi, né? Não, não tava. Vai fazer um mês. Não, assisti, mas não tava. Vamos lá fazer. Vai fazer um mês? Não. Daqui a pouco faz um mês. Acho que já fez um mês. Faz tempo, fazer que faz tempo. Não, faz 2 semanas, eu acho. Porque dia 25 que lançou. Olha só esse cabelo, galera. Olha esse cabelo. Mas, galera, faz tempo que eu não faço vídeo pra vocês. Faz muito tempo. Então eu tô gravando aqui. Tá chegando o pessoalzinho aí, ó. Tá ligado? Trouxe o que, mano? Pra nós? Batata. Batata? Não foi, ó, Nai. 2 kg de batata. Aí, Márcio, trouxe o que pra nós? Mais batata? Caraca, esses caras vão comer batata pra caramba ainda. Eu não sei, mano. Eu não curto muito batata. Sério? A última vez vocês tacaram lá. E aí, nego? Aí, ó, chegou a Nayara. A Nayara. Nayara, né? Aceitei, né? Faz tempo que você não grava vídeo também, né, Nayara? Não, faz uma semana só. Qual foi o dia que você não Foi sou? dia das mães. Nossa, dia das mães. Que dia foi o dia das mães? Que dia é hoje? Segundo domingo? Segura aí, galera, mas faz tempo que eu não gravo vídeo, tá ligado? Faz muito tempo. Tô voltando pra vocês, só fazendo aquela fogueirinha legalzinha. Todo mundo aqui, faz tempo que todo mundo não se reúne novamente, beleza, galera? Vai ter aquele vídeo, vai ter tudo, vamos lá então, nós. Gente, já tava querendo me excluir aqui, mas é nóis Então, eu aqui. acabei de parar de gravar, ela já quer voltar aqui, tá Gente, ligado? porque agora eu sou parte do canal, tá ligado? A Ana falou pra juntar pra comprar um centro salgado. 20 Nossa, reais é um centro salgado, velho. Mas só vai ter Galera, nós aqui, vai vir mais Boa alguém? noite pra Vai vocês. só Então, galera, Como é você só que- quer comprar centro salgado, não quer comprar E aí, centro ó? salgado, quer fazer, não quer fazer, tá ligado? A Gabriela aqui, ó. Vai, Gabriela, Não fala quero aí. mais, não. Não. Vai, fala, faz tempo que ela não tá no canal, né? Faz tempo que nós não Eu grava, tô né? sempre no canal. Faz tempo que nós não grava, né? Galera, eu tô meio desmandada pra tomar um banho, eu vou ficar linda. Porque os meus gatos não podem me ver assim, né, Nara? Que gatos, filho? Não vai só vai vir nós. Faz Tá, quanto os, tempo que nós não os grava? gados do Faz quanto YouTube. tempo que nós não grava? Julia, na moral, tu me fez. Ela quer dizer parar o vídeo, cara. Batata mesmo. Ai, muito tempo que a gente não grava, gente. É O último vídeo tava nas 3. o último vídeo a gente tava indo pro cinema. Verdade. Eu não sou mais de gravar não, tá ligado? Tô muito cansado. Essa vida de Ele... Mentira, Não, galera. Vou gravar não, pra vocês ainda. Ó, ela quer falar. Gente, ele não tá mais... Ele... Fala aqui, vem aqui. Gente, ele não tá gravando mais porque ele tá trabalhando muito. Aqui, ó. Trabalhar, hein? O popozão! Vai! Ele e todos os meninos aqui, ó. Todos os meninos. Aí, galera, é o seguinte, não fica esse canal, vou bloquear esse negócio aí. Mas beleza, galera, vamos aqui resolver aqui o que nós vamos fazer e daqui a pouco nós voltamos. Got the devil in your eyes. Que é o vídeo, tá ligado? Verdade. Eu também. Quebra pau. Meu casamento A Nayana dele. não queria porque era minha cunhada, mas aí depois, assim, eu falei, então vai, né? Mas eu não queria. Ai, então vai! Nada! Tá complicando Meu Deus. Eu também que eu Não quero. tem problema não. Ela já tá conformada. Meu Deus do céu. Tá conformada, filha. Já ele já não está. Meu, ó. Gente, eu tô casada, né? Já acabou. Foi um ano. Agora que eu tô falando que é a segunda opção. Eu já sabia, assim, triste. Porque ela falou. Assim, Não, não, mas mas não. outras coisas assim, gente. Tá de boa, entendeu? Agora ela tá tentando se explicar, não tem jeito de Não, não. É que eu não Não, se explicar. Tá se enrolando. Me ama, não vive sem mãe. Mas beleza. Vamos aqui. Era Você por vídeo, não é amor? Toda vez ela liga. pra ser o que mesmo? Não era pra ser um... Acho que tá virando tabu, tá ligado? Assim, Nai, se eu não respondo 1 minuto já tá me ligando. Pega a pipoca. Cadê a pipoca, galera? Cadê a pipoca? Cala a boca. Toma.
Acabou. Já. Ô, o casamento, ó, por causa de quê? Por causa disso aqui, ó. Só por causa disso. Cara, na moral, foi por causa Ah, disso mas aqui. não importa também, na hora que assim, nós mas precisamos das já madrinhas, foi. elas não tão, nunca estão perto também. Foi. É o seguinte, deixa saber onde eu moro aqui. Exato. É verdade. Tô subindo assim, ó, como no ouvido. Tá barulho ali? Vamos escolher bem. Não, pode tentar, mas pode tentar esse bola assim que aconteceu. Ah, nada não, tô estressada. Eu só tentei. Você tá me Calma aí. Galera. Ó! Chega! Não, que não tem nada não. particular, tá? Não, chega. Acabou, vamos curtir. Suco de maracujá, velho. Suco de maracujá, tá ligado? Acabou. Gente, era só por causa disso aqui, cara. Calma. Era uma plantinha Gente, só. é só uma planta. Não, eu só perguntei assim, eu falei assim. Ela falou, não sei o quê. Ah, eu nem sei do que. Minha culpa é nada. Chega. Estamos aqui, ó, fazendo a fogueira agora ali, ó. Já tá todo mundo aqui fazendo aquela fogueirinha. É, ficou bonito, hein? Agora ficou legal. Vai, vou contar até 10. Ah, jogar você ali. Queima mais rápido. Beleza, galera, ó. Vai empurradinho aqui, ó. Ó, ficou legal, hein? Gostei, curti. Agora sim deu bem. Depois de casa, se blusa pra mim, vai apanhar. Beleza, galera. Fogueirinha, todo mundo aqui. Então, vamos que vamos arrumar. Legal. Nossa, a gente não pegou nem palito, né? Aí, galera, todo mundo junto aqui, reunido, tá ligado? Fazendo aquela fogueirona. Aproveitar que tá quente pra caraca, tá ligado? Ó. Hã? Não. Aquele ele tá esquentando um popô ali, ó. Pé da fogueira. Ó, tá alto, cara. Ó. Tá bom. Tá gostoso. Só dá de blusa de frio. Não, dá de frio também, mas agora tá até melhor, velho. Ó, o pessoalzinho com batatinha, né? Tem que ter aquela batatinha, né? Pra comer na fogueira. Não sei, o pessoal gosta. Eu não sou muito fã, mas aqui, ó. Todo mundo reunido na frente de casa, na frente da fogueira. Isso é bom demais, galera. Só curtindo um pouco. Era todo mundo aqui, batendo aquele papinho legal, de novo. Acho que já gravei isso. Todo mundo aqui, tá ligado? Legal, curtindo. Tipo, fogueira aqui, tá legal, entendeu? Batatinha lá, ó. Vai jogar pra cima, pode fazer o apoio? Ah, vamos. Eu acho que seria bom duas madeiras, hein? Oi? Vocês vão tirar como aquela batata de Não, lá? fazer um apoio, tá ligado? Pra ele subir, senão vai cair, tá ali, ó. É, vai cair tudo ali. Já tá bom? Não tá bom não, né? São as maiores. Já de baixo tá pegando menos fogo, ó. De baixo é onde tá de baixo? De baixo ali, ó, mais pra cá, tá ligado? Ah, tô deitado. E, ó, puxa ali, ó, bem ali, ó, no canto ali, ó, tem batata escondida. Tem 2 ou 3 ali, já deve estar. É, embaixo, puxa de baixo. Aí embaixo tá embaixo. Já viu? Já deve estar tudo coisa já. Aí, galera, ó, de madeira ali que tem pra queimar. Todo mundo aqui curtindo, trocando uma ideia legalzinha. De vez em quando, galera, é bom, sabe? Juntar todo mundo, curtir um pouquinho, essas coisas, independente de tudo. É muito bom curtir, beleza, galera? É, galera, não dá pra ver, mas vou aqui finalizar com trucão, né? Jogando com trucão. Agora, aí sim, né? Eu não manjo muito das Paranauê, mas ela sempre manja, tá ligado? Ela sabe que tem que ter iluminação,
que tem que ter um foco bom, né? Eu, tipo A assim... Gabriele também. Então, você viu? Eu tô gravando no escuro aqui, tô um pouco me achando. Então, galera, ó, só finalizar aqui o truque. Entendeu? Já é meia-noite cacetada, tá ligado? Meia-noite 20, todo mundo aqui. Olha lá, tá só a brasa ali, ó. Ó, ficou bonito, hein? Olha aqui. Nossa, tira a foto. Ficou da hora, hein? Deixa eu ver como tira a foto. Aqui, ó. Tira aí. Vai, dá sorriso. Quer pagar pra ver? Beleza, galera? Ó, finalizando aqui, só terminando aqui. Ficou na brasa. Foi muito bom, né, Nayara? Nayane, foi muito bom. Deixa o like. A outra ali, ó. Eu achei que tinha... Deixa o like, galera. Compartilha. Faz tempo que a gente não grava. A gente tá voltando aos poucos a gravar de novo. Por que sua irmã não tá gravando? Por que você não grava com ela? Se ela me chamasse. Ah, ela não chama? Não. B.O., hein, galera? Hoje, na verdade, ó, teve o B.O. do casamento do Augusto. Teve? Ai, você é mamãe. Eu não sei nem se eu devo colocar, tá ligado? Não, Mas coloca, eu acho que pra dar mais repercussão. Não, assim. já devo ter colocado, provavelmente, se vocês estiverem assistindo até aqui, eu já devo ter colocado. Mas beleza, galera? Então é isso aí. A gente é meio louco, a gente se diverte de qualquer jeito. Então, ó, é sempre da hora fazer isso aqui apenas na segunda-feira. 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 Todo mundo Isso aqui não é trabalha. sábado nem domingo, é segunda-feira. Amanhã, ó. A gente iluminar esse povo. Esse povo todo aí, ó. Atrás, tá ligado? Esse povo todo. Ai, caraca. Esse povo todo que tá aí atrás, uns vão trabalhar. É pra você iluminar nós agora. Uns vão trabalhar, outros vão pro curso, outros vão coisa. Entendeu? Eu vou trabalhar só à noite. Mas é isso aí, galera. Todo mundo se divertindo aqui. E é nóis. Deixa o like, compartilha aí. Se inscreva no canal. Tanto no da Nayara. Quanto no aqui. Quanto nesse daqui. No No Capuz também. Casual. É nóis, É, galera. Pode pá.